Eu sou Sandro Hayek, estou falando aqui do Brasil, São Paulo, capital. Eu sou multiinstrumentista, produtor musical, engenheiro de áudio, toco vários instrumentos e arranjador, compositor, professor. Hoje eu tenho 49 anos de idade, sou profissional desde os 8 anos de idade, tenho uma vida inteira dedicada à música. E eu estou aqui nesse áudio para fazer uma declaração aqui, falar a respeito do meu amigo Maurício Bernini. Conheço o Maurício desde os anos 80, há bastante tempo mesmo. A gente é muito próximo, apesar de estarmos um pouco afastados por conta da sua viagem, de ter ido morar fora do país, mas a gente nunca perdeu o contato. O Maurício é irmão de um outro grande amigo meu, compadre, o Fernando Bernini, também músico, também contrabaixista, também tocamos juntos. E eu conheço o Maurício desde essa época que eu tocava junto com o irmão dele. A gente tinha uma banda de rock naquela época. E o Maurício já desde sempre acompanhando o nosso grupo. Sempre foi me ver tocar também, sempre estava presente aonde eu tocasse, aonde tivesse som bom rolando em São Paulo, de música instrumental, de jazz, de rock, de fusion. O Maurício estava sempre lá acompanhando e presenciando. E nessa época também ele teve umas aulas comigo de guitarra, no meu estúdio, naquela época. O Maurício já tocava guitarra. E ele teve umas aulas comigo, foi muito legal. Depois ele foi morar fora, né, do exterior e tal. A gente perdeu um pouquinho o contato, mas recentemente fizemos um trabalho junto. Fui convidado por ele para coproduzir uma faixa, uma música dele, um blues muito bonito, onde ele tocou a guitarra e aí eu toquei os outros instrumentos todos, bateria, baixo, um piano Rhodes e uma guitarra base. E gravei aqui no meu estúdio, fizemos o trabalho aí online, né? Até nessa época agora de quarentena. E foi muito legal, foi um trabalho muito bom que ele deu também para um super fera para fazer a mixagem e a masterização. Um cara com um know-how incrível de rock and roll, que já gravou com todos os maiores artistas de rock. Então, o Maurício é super recomendado, recomendadíssimo aí para fazer esse curso com vocês na escola. E tenho certeza que ele vai aproveitar muito, porque ele é muito musical, muito dedicado e leva muito a sério tudo que ele entra para fazer. Então, eu estou aqui para dar o meu aval e dizer que é muito merecido aí ele conseguir esse curso com vocês. Tá certo? Maravilha! Abração aí, Maurício!